Fora da Política não há salvação. Um canal e podcast para discutir política. Produzido por mim, o cientista político Cláudio Couto. Este Fora da Política Não Há Salvação é o penúltimo do ano de 2022 e, portanto, o penúltimo antes que termine o governo Bolsonaro. Né? Os próximos agora só na segunda metade de janeiro, depois, claro, do que vai encerrar esse ano e já sob o governo Lula. Claro que a gente imagina, né? Porque tem gente aí querendo que o governo Bolsonaro continue, sabe-se lá, por quanto tempo. E o fato é que o governo Lula, nesses últimos dias, ele está se montando. Terminou o trabalho da equipe de transição, inclusive já houve aí alguns anúncios referentes a resultados desse trabalho, descoberta inclusive de números. O Geraldo Alckmin inclusive manifestou uma preocupação com o apagão de dados do governo, a destruição de números, a falta de coleta de dados. Muita coisa que a gente poderia imaginar que teria acontecido durante esses 4 anos do governo Bolsonaro. Mas que, claro, vão ter implicações sérias para o funcionamento do próximo governo, na medida em que ele vai começar, em grande grau, no escuro, né? Sem saber exatamente onde é que está pisando, vai ter que descobrir muitas dessas coisas na medida em que o governo avança. E isso, claro, é preocupante, é mais uma anomalia desses 4 anos de bolsonarismo e mais uma anomalia que se expressa também nesse processo de transição. Com o presidente, ainda que muitas vezes pelo seu silêncio e por falas ambíguas, insuflando os seus a questionarem o resultado da eleição, insuflando inclusive o seu próprio partido a questionar o resultado da eleição. O partido já levou uma invertida no TSE, uma multa imensa, uma multa de quase 23 milhões de reais, que vão ser subtraídos ali dos recursos do partido, né? E, portanto, o fundo partidário ele está bloqueado por conta disso, mas, enfim, o presidente também insufla os seus nas ruas. Nós vimos nessa semana, no dia da diplomação do Lula, na segunda-feira que passou, um quebra-quebra acontecendo em Brasília, ônibus sendo incendiados, inclusive as pessoas atirando fogo nos ônibus com gente dentro, com motorista dentro, tentando derrubar o ônibus de cima de um viaduto, depois tacou fogo no ônibus, destruindo automóveis, atacando a polícia, querendo invadir a sede da Polícia Federal. Ou seja, atos de vandalismo, se não, né, de terrorismo doméstico. Acho que isso também pode ser entendido aí, claro, tudo isso no mínimo, com o beneplácito do governo federal, mas eu diria mais do que o beneplácito, com o estímulo presidencial, tendo em vista não só o silêncio de Bolsonaro, mas, como já falei, as declarações ambíguas que ele vem dizendo. O fato é que o novo governo que começa acabou fazendo muito menos anúncios de ministros do que a gente poderia imaginar. Houve um anúncio inicial de 5 ministros aí em cargos importantes, né? Ministro da Fazenda, chefe da Casa Civil, ministro da Defesa, algo particularmente delicado por conta dessa situação de um governo militar, que é do qual a gente está saindo, um governo que foi militarizado de maneira inaudita em tempos de democracia, quem sabe até pelo número de militares e cargos civis, eu arriscaria dizer, sequer durante o período da ditadura militar, a gente teve tanto militar em cargo de confiança no governo, espalhado ali espalhado pela esplanada, espalhado pelos mais variados órgãos do governo federal. Então, ter que desmilitarizar o Ministério da Defesa era uma coisa realmente delicada. Ministro das Relações Exteriores, né, outro que também já foi indicado, e a gente teve, inclusive, nessa semana, o anúncio da ministra da Cultura, mais por ela mesma do que pelo próprio presidente Lula, a cantora, a musicista Margarete Menezes, uma referência importante aí da música popular brasileira. O fato é, o governo vai avançando, mas nomes ainda faltam. E, portanto, a definição do que seria um governo de frente ampla é uma coisa que ainda não está tão clara. Inclusive, qual é o espaço que haverá para os aliados dentro do governo. Né? Se fala muito em Simone Tebet, que foi importante durante o segundo turno da disputa em algum ministério. Ela parece que quer o Ministério da Área Social, mas é um ministério reivindicado pelo próprio PT. Né? Se pensa em algum outro tipo de posição. Ela não compareceu à diplomação do Lula, o que pode ser um recado aí de insatisfação. Vamos ver o que acontece. Há também, nas negociações com a Câmara e com o Senado, a possibilidade ainda de algumas barganhas,
né? O presidente da Câmara, Arthur Lira, parece que exigiu aí para dar 150 votos em favor da PEC da transição. O controle do Ministério da Saúde, que é evidentemente algo muito preocupante, né? E um ministério que vem sendo especulado o nome da socióloga e pesquisadora da área de saúde, presidente da Fiocruz, Nízia Tendrade, que é realmente uma pessoa que entende do assunto. Enfim, vamos tentar entender o que está acontecendo. E para entender o que a gente está acontecendo, eu convidei a minha colega, minha amiga da Fundação Getúlio Vargas, né, professora aposentada da FGV, cientista política, socióloga, também professora aposentada da Universidade de São Paulo, professora Maria Rita Loureiro. A professora Maria Rita, ela é uma pesquisadora que há muitos anos trabalha com questões relacionadas à relação entre política e economia, ao funcionamento do governo, ao funcionamento da democracia, e acho que ela vai poder nos dar aí um entendimento mais claro do que vem acontecendo. Então, sem mais delongas, eu quero primeiro agradecer a Maria Rita por ter topado fazer essa conversa aí, já perto do Natal, quase na segunda quinzena de dezembro, né? Dar as boas-vindas a ela e começo perguntando, Maria Rita, como é que você enxerga aí a formação desse governo, partindo do pressuposto que pode ser um governo de frente ampla? Por favor. Cláudio, muito obrigada pelo convite. É uma satisfação participar dessa conversa com você. O programa, o blog Fora da Política, Não Há Salvação, já está estabelecido, né, e prestigiado desde mais de um ano de existência, eu imagino. E já estamos no terceiro. Já está no terceiro ano, pois é. E a primeira coisa que me chamou a atenção quando você mudou é o título, né? O título é muito sugestivo e fundamental para essa fase que a gente vive, né? No momento em que a política é tão desqualificada, reafirmar que fora da política não há salvação para o mundo terreno, né? Os homens não têm outra solução fora da política para melhorar as suas vidas e tentar ter uma vida mais digna para todos, então é com a política que nós temos que conviver. E a sua requalificação, a sua valorização é fundamental. Então, já o título é muito instigante, eu queria reforçar isso nessa oportunidade. Bom, ô Cláudio, eu acho que está tendo muita discussão, o tempo todo nós estamos inundados nesse período tão importante, tão turbulento e tão tenso que nós estamos vivendo. A primeira coisa que eu gostaria de comentar é uma reflexão que não traz nenhuma novidade, mas é importante apenas reafirmar. O que significa construir um governo de coalizão? É claro que cada governo de coalizão ou a frente ampla, melhor dizendo, é um governo de frente ampla. Coalizão a gente sempre teve na história democrática brasileira. Mas o que é essa frente ampla? Em cada país ou em cada momento histórico, a frente ampla vai se constituir com diferentes configurações. No caso, hoje, no Brasil, a frente ampla, me parece que ela se constitui pela aliança do que a gente poderia chamar de um centro político de liberais e partidos de esquerda, com as diferentes gradações nos seus projetos políticos. Né? O que seria esse centro liberal? Seria um centro que defende as instituições democráticas, daquilo que nós conhecemos de democracia liberal, defesa intransigente do Estado de Direito, da ordem constitucional, da separação dos poderes, dos direitos fundamentais, etc. E também defende o liberalismo econômico, né? Isto é, a defesa das chamadas liberdades individuais e a recusa da presença
do Estado na regulação do mercado das atividades econômicas. Então, esse centro democrático, esse centro, é constituído fundamentalmente por liberais, né? Tanto no plano econômico quanto no político. E a esquerda, obviamente, é constituída de defensores da democracia. Hoje a esquerda é fundamentalmente uma esquerda democrática, mas que tem divergências com os liberais na questão básica do papel do Estado na economia. Então, acho que este é o ponto central para se pensar com clareza o que é a frente ampla. Obviamente, como eu disse, tem um ponto fundamental de consenso, de convergência, que é a defesa intransigente da ordem democrática. Isso todos os membros e líderes dos partidos que constituíram esse governo, ou a aliança dos partidos do centro democrático, deixaram isso claríssimo. Né? O que é interessante observar nisso é que, por uma ironia importante, é uma contradição importante da história, que esses liberais, que no Brasil, durante mais de 3 décadas, se opuseram aos partidos de esquerda, ao PT em particular, enfim, a oposição que caracterizou a nova República, de oposição entre PT e PSDB, foi desfeita pela ameaça comum que os dois polos viviam. Isso é claro, mas é muito bom ter isso em mente, né? Então, nós vimos que em 2018 a extrema-direita destruiu a possibilidade de ascensão ao poder da direita liberal e também alijou o PT à esquerda democrática. E 2022 foi a configuração dessa retomada de um centro democrático constituído pelos liberais e pela esquerda desenvolvimentista, que sabe que também fora da política não há salvação, mas também fora do Estado não há salvação. Nós dois partilhamos da nossa admiração pelo filósofo político Thomas Hobbes, que já colocou isso como algo fundamental na passagem do mundo pré-iluminista para o mundo iluminista, que fora de soluções racionais difíceis de serem construídas, mas que se consolidaram nessa grande invenção humana, eu sempre digo isso, uma grande invenção humana. Não é só os aviões, os helicópteros e etc., mas a tecnologia toda, mas a grande invenção do homem moderno é isso que nós chamamos Estado. Fora do Estado não há salvação. Para a grande maioria da humanidade, aquela que precisa de um poder forte, mas regulado por regras racionais e consolidadas num aparato legal. É claro que essa invenção do homem, do Estado, é um perigo, nós sabemos. Pode ter um benefício aí. Mas sem ela também não temos saída, né? É muito limitado, muito perigoso. Eu partilho com os liberais que o Estado pode se tornar um enorme perigo, que a fiscalização e a vigília é também uma prática fundamental da política, mas nós não podemos jogar o Estado fora ou desqualificá-lo. Tá certo? Então, eu só gostaria de retomar, para não ser muito longa, é que o grande ponto
Tem dois pontos que eu considero mais difíceis de construir consensos nesta frente ampla, que já está aparecendo nesse período tenso agora da transição, que é marcar que o governo é frente ampla, isto é, tem um centro liberal, mas também tem um centro desenvolvimentista e que sabe que o Estado é fundamental para alcançarmos uma sociedade justa e menos desigual, né? Portanto, é importante sim que haja um Estado forte na sua capacidade de induzir o crescimento econômico, planejar direções. O grande problema desse governo que está saindo é que ele só destruiu, não tinha projeto de construção nenhum. Então, é fundamental quem faça que haja um aparato coletivo de homens, mulheres, né, quando eu estou falando de pessoas humanas, que sejam capazes de ter um projeto de nação, planejar, arrecadar recursos, obviamente, nós estamos na crise orçamentária, etc., para dar direção a essa sociedade. E tem um outro ponto. Então, portanto, aí a divergência vai estar aí. Vai ter um Estado planejador, indutor, com bancos públicos, com Ministério de Planejamento, gestão, orçamento, ou vamos deixar ao mercado a ação organizativa e racionalizante da sociedade? Não é. Isso aí é um ponto central de divergência. E o outro ponto que não apareceu ainda, mas certamente vai aparecer, especialmente por conta da mídia, é a outra perna do desenvolvimento do que eu chamaria uma cultura democrática no país, que deve aparecer não só em escolas, né? A escola não pode ser apenas formadora de capital humano, essa frase aí. As escolas têm que ser formadoras de novos valores e práticas democráticas. Daí toda aquela outra política que os governos do PT tentaram desenvolver de uma forma muito, muito, muito limitada, da chamada participação, em conferências, conselhos amplificados. Bom, não sei se eu fui clara aí, mas eu acho que esse é um ponto central para a gente pensar as balizas disso que se geria um governo de frente ampla. Certamente, há pontos de consenso e muitos pontos de divergência. Então, esse já é um grande desafio para o novo governo, para os ministros. Quando você fala, Maria Rita, que já estão aparecendo aí algumas tensões nesse momento, você está pensando, por exemplo, na reação toda que houve à indicação do Aloysio Mercadante para o BNDES? É desse tipo de Claramente, coisa que você está é pensando? desse tipo. Primeiro com Haddad, imaginem, com Haddad. E o mercado subiu, desceu, especulou a beça, não sabemos o quanto os especuladores ganharam dinheiro, perderam aí, dependendo das suas apostas. Depois acalmou. Felizmente, nós temos pessoas altamente qualificadas. Quer dizer, quando a gente ouve entrevista de pessoas como Haddad, Flávio Dino, Múcio, Rui Costa, etc., que foram os que foram entrevistados, a gente vê qualidades diversas nesses nomes indicados. Mas o Haddad, com a sua capacidade calma e argumentação lógica, foi desmontando as primeiras reações, mas que voltaram novamente com o Mercadante.
certo? E aí, já com o ruído dessa, da lei das estatais, etc. Mas isso é certamente, e provavelmente vai continuar. O mercado vai chiar, é o jogo deles, precisa ter muito sangue frio para enfrentá-los. É, eu vi até um banqueiro que foi entrevistado e que diz o seguinte: olha, o pessoal do mercado precisa se conformar que esse é um governo de esquerda. E, consequentemente, embora seja um governo de frente ampla, né? Eu acho que tem essa ambivalência aí. Talvez muita gente estivesse esperando que ele fosse mais da frente ampla e menos da esquerda, apesar do próprio presidente da República. E o Lula, nesses últimos dias, né, tem dado muitas declarações que vão exatamente no sentido, talvez, de enfatizar esse aspecto. Às vezes eu vejo o Lula falando certas coisas e eu fico pensando aqui, será que o Alckmin está imaginando desse momento, né? Como será que ele reage, por exemplo, àquela declaração do Lula sobre as privatizações, né? Você não acha que há um certo risco de se produzir muito conflito interno dentro desse governo? O frente ampla é isso mesmo, é um governo de contradições. E aí, nessa hora, é que a liderança é fundamental, né? É a capacidade de lidar com as contradições, tentar explorar pontos de consenso. Me parece que os dois, e as entrevistas dos ministros indicados que eu assisti, me parece que o tom de todos eles é um tom. Eu depois vou falar especificamente do Múcio, que marcou uma palavra-chave. Mas Haddad, Flávio, Rui Costa, todos mostraram isso. É preciso conversar, negociar. A palavra conversa, vamos conversar, vamos conversar. Aparece o tempo todo. Quer dizer, esse é o núcleo da política não violenta, né? Dimensão, vamos dizer, democrática da política. É a conversa, é a tentativa de construir argumentos, de ouvir os argumentos, né? De ceder e de não se impor autoritariamente frente ao outro. Acho que esse ponto é fundamental. E me parece que o Lula é um líder com esse perfil. A palavra conciliador é uma marca importante. É claro que tem seus pontos paradoxais. É importante conciliar, mas até quando? Até quando? Né? Esse é um outro ponto de tensão. Né? O Lula tem que enfrentar, sim, o mercado. Lembrar que é governo de esquerda e para o seu interior lembrar que é um governo de esquerda de frente ampla com o centro liberal. Então, eu acho que é importante marcar isso. E esse é o papel do líder. Me pareceu que todos os ministros, Haddad, Dino e Zé Múcio. Ah, Rui Costa, o Costa. Lúcio, também, claro, eu depois vou falar particularmente do Lúcio, mas eu acho que todos estão com muita clareza disso. Isso me deixou bastante esperançosa de que as tensões, os conflitos, que vão sim ser muito fortes, porque agora nós temos não só esse conflito no interior da frente ampla, mas tem um conflito terrível que é com a extrema-direita, que está nos atacando o tempo todo. Né? E aí é um ponto que parece muito difícil, que vai exigir do Múcio e do sistema judiciário muita coragem. Coragem, segurança e muita base constitucional. Né? Claro, porque nós sabemos que o sistema jurídico brasileiro é um espaço a ser analisado em si, com as suas próprias contradições, né? Nos últimos anos, desde 2016 para cá, é impressionante ver o papel político do judiciário,
Sim, tem mesmo, ele não é só técnico, ele é um ator político. É, não devemos reclamar das posições políticas do judiciário, Sobretudo nas porque suas cortes superiores, né? claro que é um poder político, isso é claro. Agora, mas por outro lado, tem um grande problema interno, eu estou até entrando no noticiário, que é um poder que não tem controle externo. Esse é uma das coisas. Eu acho que o legislativo tem tentado, né, agora, por exemplo, esse conflito é muito até interessante de se observar, embora muito dramático de sofrer os efeitos deste conflito. Mas eu acho que o governo vai ter que enfrentar as contradições internas da Frente Ampla. E, ao mesmo tempo, o externo da extrema-direita, que ameaça completamente a Frente Ampla. Isso é um ponto importante que eu acho que na negociação tem que aparecer. A extrema-direita ameaça o centro liberal tanto quanto a esquerda Porque ameaça a democracia, né? democrática. Claro! Então, e foi por isso que eles se uniram. É de Sim. uma clareza enorme o Lula se unir com o Alckmin, né? É interessante ver esse processo histórico. E os dois são ameaçados pela extrema direita. Então, esse jogo de xadrez é muito importante. Então, temos que apostar na sabedoria dos nossos líderes políticos. E é engraçado você chamar atenção para isso, né? Do Lula ser apresentado como um conciliador. Eu me recordo que, na época da transição do regime autoritário militar para a democracia, se dizia muito sobre o Tancredo Neves, que o Tancredo era também um conciliador, né? Essa era, de certa maneira, a qualidade mais destacada do Tancredo para todo mundo que aparece ali. E muito provavelmente qualquer um naquele momento não diria, naquele momento, que o Lula era um conciliador, né? Inclusive, o PT sequer votou no colégio eleitoral que elegeu o Tancredo. E hoje a gente está vendo uma situação muito diferente dessa, né? Em que, ironicamente, talvez um dos que andou aí ateando fogo às vestes foi o neto do Tancredo, o Récio Neves, que inclusive se alinhou ao bolsonarismo, e o Lula aparece como conciliador, né? Parece que a história deu umas voltas interessantes nesse momento. O Aécio, que, aliás, é bom lembrar, era porta-voz, né? Era o secretário pessoal do avô lá em 85, inclusive, que durante a sua internação no hospital, era quem dava lá todas as declarações, os briefings ali do que estava acontecendo. Não aprendeu nada com o avô, né? Ao que parece, não. Pelo menos não de fazer política nesse modelo, né? É. E pelo menos, se a gente comparar até com o que foi o Aécio dos seus primeiros anos, né? Porque o Aécio, como governador de Minas, há quem dissesse que ele era o mais lulista dos tucanos, né? Ele tinha uma relação muito boa com o governo federal, mas tudo virou depois, a partir de 2014, né? Quando ele contesta o resultado das urnas e a partir dali começa a romper. Inclusive, talvez muito dessa ascensão da extrema-direita se deva a essa virada que começa a acontecer ali, né? Acho que tem a ver também com 2013, né? Com a apropriação pela direita e depois pela extrema-direita das jornadas de junho. Mas tem a ver também com esse posicionamento do Aécio ao questionar o resultado da eleição naquele momento, exatamente o que o Bolsonaro faz agora. Eu concordo inteiramente com você. Acho que o Aécio teve um papel coadjuvante, mas muito importante nessa virada toda. Né? Em 2013, hoje a literatura já mostra, teve os Estados Unidos teve também um papel importante nessas manifestações todas e na configuração desses grupos de direita, que depois vão se tornar de extrema-direita aí. País que nunca tinha aparecido, né? A direita era sempre era mais gabinete, mais conspiratória e tal, mas movimento popular de direita a E gente nunca grande, tinha, né? e grande, pois é, nós nunca tínhamos visto no país, quer dizer, com exceção lá do Juarez Távora, né? Lá dos fascistas. Ah, você está pensando lá no começo do século XX, né? Nós nunca tínhamos visto a direita se movimentando assim como um grupo organizado, né? Eu estou pensando também na Marcha com Deus. Mas Como que aqui é? foi Marcha com enorme. Deus pela família.
Com a família Marcha pela liberdade. da Família pela Liberdade. Isso. Mas Marcha da também foi família com Deus pela liberdade, isso. suflada pelos Estados Unidos, trouxe padre aí, ou sei lá, algum religioso, e pegou a mulher do Ademar de Barros, e levou toda a mulherada paulista de classe média. As imagens era que a dona Eleonora Barros, com o padre do lado, puxava a família de classe média. Mas foi uma coisa muito pontual, né? Aquele Sim, é movimento. esse o ponto. É esse o ponto. Agora nós temos um movimento extrema-direita popular, populista, vamos dizer assim, né? Populismo de extrema-direita, que está, felizmente, no mundo todo. E, aliás, ouvindo outro dia uma observação do Abruzzo, nosso colega, os Estados Unidos mudaram, se a gente pensar. Isso, eu ia falar exatamente disso, né? Você falou que eles puxaram a marcha da família com Deus pela liberdade, e agora eles estão, inclusive, Puxaram aconselhando o novo 2013, governo, né? porque isso já está mapeado, os pesquisadores já mostraram o financiamento do Vem para a Rua, etc., etc., pelos grupos financiadores da extrema-direita nos Estados Unidos. E depois, quando viram que o perigo estava em casa também, né, eles nunca imaginavam que ia acontecer o 6 de janeiro no Capitólio. Aí a coisa mudou, felizmente para nós, né? Então, É, quando você fala do financiamento, você está pensando em coisa do tipo irmãos Koch? Ou você está falando do irmãos governo americano? Koch, o financiamento para os institutos de direita, todos, e esse grupo que vem para a rua, etc., etc., há vários estudos, pesquisadores, que já mostraram que 2013, seguindo a Primavera Árabe, etc., foram movimentos que foram financiados por a direita americana. Né? Então, e é claro, porque aquele movimento 2013 tem muita literatura que o analisa, mas é impressionante a mudança que ele tem de um dia para o outro, Dias, né? né? Dias. Dias e dias e dias, ele configura, ele emerge com aquele grupo de estudantes que foram até para a televisão, Roda Viva, etc., pedindo paz e tal. De repente, ele se configura para uma coisa completamente diferente. Agora, você queria falar do Múcio, né? O que que você ia destacar no caso do Múcio? O seguinte, ele parece que é uma pessoa que tem vínculos pessoais de amizade com o Lula. Parece que até ele toca violão com o Lula e tal. Lula ouve, imagina. Mas ele é um cara que foi do PTB, PTB não do Vargas, Jango, Brizola, mas o PTB do Roberto Jefferson, E da Ivete Vargas. criado pelo Geisel, né? O Geisel Sim. que não deu o PTB para o Brizola. E eles tiveram que criar o PDT. Bom, mas então o Múcio é um cara que foi. Ele se candidatou contra o Miguel Arraes lá no Recife, na redemocratização. Ele mesmo conta isso na entrevista dele, que ele ficou conhecido como o cara que disputou com o Miguel Arraes. Mas a palavra que ele usou, que parou, muito importante, ele chama assim, pacificação. Essa é a tônica do meu trabalho frente ao Ministério da Defesa. E ele, inclusive, ele é muito simpático como pessoa, e ele até disse que alguém falou que ele é um cara que é, acho que foi até o Bolsonaro, se não me engano, ele disse assim: eu sou um cara imbrigável, eu não brigo nunca. Ele se autodefiniu como uma pessoa que não briga nunca. Então, esse perfil é talvez um perfil importante para estar à frente do Ministério da Defesa. A decisão do Lula e dele de escolherem, na regra burocrática mais antiga de todas as armas, é também uma coisa fundamental
tal, eu não vou fazer guerra com esse povo agora. Mas é grande problema. Vamos, até onde nós vamos ser só? O que que significa essa pacificação? A melhor expressão, me parece, é essa. O que significa pacificar? É fazer o que nós fizemos na lei da anistia e não fizemos o que a Argentina fez como filme, Argentina 1985 mostrou. Todos nós sabemos os impactos da anistia que passou uma borracha em tudo que aconteceu. Como os analistas, e especialmente historiadores, mostram, gerou o que nós conhecemos, Bolsonaro e tudo mais. Então, aí o ponto é muito tênue, e, de novo, eu acho que eu tenho que apelar para a liderança. Até onde a gente vai na pacificação, passando borracha, fazendo anistia, ou não? Vamos ter que enfrentar e punir quem cometeu o crime. Então, esse é um ponto. O discurso do Alexandre de Moraes foi muito claro: vamos ser punidos. O Dino falou isso também, frente aos vândalos terroristas domésticos, como você usou essa expressão boa agora. Nós temos câmeras, estamos identificando e todos serão punidos. Então, esse é um ponto importante. Agora, é o cara que está lá depredando posto de gasolina e um ônibus, que é o autor fundamental, ele é o executor, né? E aí nós sabemos, há várias falas dizendo que são os militares que estão atrás destes atos, que é mais terrível, como nós sabemos que O eles estão GSI, né? Estaria por trás disso. GSI, né? O Heleno, que foi comandante de ordens do Ednardo, do chefe do Segundo Exército, destituído pelo Geisel. É, como é que era o nome dele? Ednardo, esqueci o nome desse. Agora me escapou. O Frota. Do É, Frota. Silvio Frota. Silvio Não, não Frota, é. era o Silvio Não, Frota. ele era ajudante de ordens do Frota. Ele era do Frota, é. Isso. Bom, enfim, é uma pessoa Não, do. não o Alexandre Frota, que fique claro, né? Não, é o Frota, O Silvio Frota. Enfim, é um homem da ditadura militar que está atuando hoje no Brasil. Então, de redemocratização, a gente tem que pensar melhor. É, democratização, nós temos atores políticos da ditadura que estão no poder e dando comandos hoje. A questão do exército, quer dizer, esses acampamentos à frente do exército estão garantidos, acobertados pelos militares. Então, esse é um problema que nós estamos enfrentando hoje. A Frente Ampla enfrenta esse problema. Quer dizer, os atores da ditadura militar estão atuando. Esse foi o legado do Bolsonaro, ele trouxe os militares de novo para a cena política brasileira, isso já mostrou, mas agora, concretamente, com estes atos, né, o vandalismo são atos que mostram a presença dos militares na cena política brasileira hoje. Desta forma, né, uma das formas de estar presente, a outra nós já vimos, mandando recado lá para os membros do Supremo Tribunal Federal que acolheram as suas ordens, né, lá no episódio do habeas corpus do Lula. Então, o desafio é muito grande para esse governo. É o desafio para dentro, para gerir as suas divergências internas e enfrentar este inimigo externo que está aí. Aliás, é interessante, você falou muito da questão de trazer os militares, né, de volta. Eu estou pensando aqui, quem trouxe, quem começou pelo menos a trazê-los de volta, foi o Michel Temer, né? Claro, o Tibório.
Acho que tem pelo menos dois elementos importantes aí. Um, quando ele nomeia um militar para ser ministro da Defesa, sabendo que o Ministério da Defesa, um dos papéis dele, quando ele foi criado, era justamente submeter os militares ao poder civil, né? Acabar com os ministérios do Exército, da Marinha e da Aeronáutica e ter isso. E a outra, quando ele procede à intervenção federal no Rio de Janeiro, ele nomeia como interventor um general do Exército, né? Quer dizer, o general Braga Neto. É que não casualmente, depois se integra ao governo Bolsonaro e vira vice do Bolsonaro. Vice do Bolsonaro. Veja, o ovo da serpente foi, em grande medida, também implantado ali pelo Michel Temer, né? Pois é, eu fico até pensando, Cláudio, não tenho resposta, mas não é que o Michel Temer implantou, mas ele foi ele trouxe, porque, de certo, o clima já era esse. Ah, sim. Esse, Sem dúvida. né? Não foi ele o autor desse ato, ele foi o executor. Mas ele cedeu, né? Claro, cedeu. Ele estava negociando, provavelmente foi negociado isso para ele receber o governo. Assim. É, não foi Bom, uma escolha pura e simples, né? Uma preferência não, é isso política. que eu estou querendo dizer. É isso que eu estou querendo dizer, porque tem atores, como eu estou dizendo assim, quando eu peço líderes, líderes que têm que tomar essa decisão difícil em alguns momentos. E importa. Essas Claro. decisões importam. No caso do Michel Temer, ali não foi uma decisão que ele estava no meio do caminho. Essa é a impressão que eu tenho. Não tenho elementos empíricos, fatos nenhum, mas eu acho que faz parte. Ele cedeu qualquer coisa, cedia tudo para pegar a presidência. Sim, Basta olhar. e se a gente considerar que já tinha havido também outras movimentações, né, dos militares antes disso, teve depois, né, também, aquele famoso tweet do general Vilas Boas, já é Isso. durante o governo Temer, Já né, é importante, mas claro. já com esse quadro em alguma medida montado, né, É, já eu com não esse sei também o quadro. quanto Temer não recorreu aos militares, enxergando neles uma guarida, né, É, embora ele também. fosse... Isso é. É. Embora ele fosse um presidente muito, muito hábil politicamente na negociação com o Congresso, não sei o quanto ele precisaria, de fato, dessa guarida. Acho que você tem razão. Talvez o que houvesse já fosse uma presença militar já na cena política, que mesmo um presidente politicamente hábil, foi 3 vezes presidente da Câmara, né? Enfim, estava ali por decisão do Congresso que fez o impeachment da Dilma, ainda assim se sentiu na necessidade de Um buscar apoio respaldo, entre os militares, né? porque eu me lembro que todo mundo se espantou quando viu o Etchegóin lá no Palácio do Planalto, né? Foi acho que na CGI, né? Na GSI. Na GSI, né? Mas também o Ministério da Defesa, que é bom Também o lembrar. Ministério da Defesa, Quer dizer, você tem verdade. tanto na antessala do presidente, como para chefiar os militares, um outro militar, né? E para fazer talvez o ato mais importante de todo esse governo, que foi a intervenção federal no Rio de Janeiro, nomear também o general. Porque tudo bem, é uma intervenção para fins de segurança, você até poderia mobilizar as Forças Armadas, mas não necessariamente você precisaria colocar como chefe da intervenção, um militar. Você poderia botar um civil e você teria na operacionalização da questão da segurança um militar, mas é subordinado a um civil. Não foi isso que foi feito. Foi isso que fez. Então, esse ponto já é importante, né? Portanto, nós estamos, então, na cena política de novo, esse ator aí. Nós tínhamos esquecido, nós da academia, eu me uno também, porque eu achei que esse ator já tinha sido tirado da cena política brasileira. E, de repente, nós estamos com ele aí, né? O que me consola um pouco, Cláudio, é imaginar que os ventos internacionais estão nos ajudando neste momento. Porque se aquela frase, não há um golpe na América Latina sem a presença dos Estados Unidos, agora os Estados Unidos foi, me parece, decisivo para que os militares não entrassem na cena. Não tentassem um golpe que o Bolsonaro estava pedindo o tempo todo. Sim. Os É recados isso. foram caros e foram públicos, né, por parte do governo americano. Claríssimos, claríssimos. Então, eu acho que, do meu ponto de vista, a variável
decisiva, até me parece, foi a ausência de apoio americano para um golpe, né, militar e para manter o Bolsonaro. Agora, mudando um pouquinho o assunto, né? Mas pensando ainda nessa questão da formação desse novo governo, uma das coisas que, enfim, a gente até começou falando muito disso, né? E tem produzido bastante ruído agora, é qual que será a política econômica a ser seguida por esse novo governo. Claro, você tem uma questão que é a PEC da transição, que tem a ver também com a situação de, assim, devastação em que o próprio governo, inclusive do ponto de vista das finanças, é deixado. Tanto que você tem uma série de despesas ordinárias e as mais triviais do governo para o cumprimento das suas obrigações, obrigações sejam constitucionais, sejam obrigações do dia a dia da administração pública, que não estão sendo ali cumpridos porque não tem dinheiro. Quer dizer, o governo gastou tudo, não tem como gastar agora, tanto que tentou pegar uma carona, tentou não, né? Pegou de fato uma carona na PEC da transição para poder resolver o final de ano. Acho que esse é um dado. Agora, mesmo assim, a gente tem uma imensa reação, né, dos agentes de mercado, às sinalizações que vai dando o novo governo. Parece que ninguém se incomodou com a farra feita durante o período Paulo Guedes, né, que se vendia aí como o grande mago das finanças e, portanto, também das finanças públicas, e a gente vê como ele está entregando o governo. Mas o fato é. Será que esse novo governo, né, montando uma equipe econômica de perfil mais desenvolvimentista, avessa, portanto, as expectativas que esse mercado está acalentando, né, e já o mercado vem dando mostras da insatisfação? Não corre um certo risco de virar um novo governo Dilma do ponto de vista da relação com a economia? O que que você enxerga aí, Maria Rita? Eu acho e tenho esperança que não, nesse sentido de que o Haddad, tá, olha aqui, ele é um político, isso Lula desde o começo, pôs um Palocci em 2003 e pôs um Haddad. Ele é um político, não é um economista. Porque o que é economista, na verdade? É um homem do mercado financeiro. Pauta-se pelo mercado financeiro. O político é aquele que tenta fazer a tal conciliação. E o Haddad, como ele disse, eu deixei a prefeitura de São Paulo completamente saneada do ponto de vista das contas públicas, com caixa. Ele é um gestor financeiro, como alguém lembrou numa live que eu vi. Ele é um cara que vem da tradição de família libanesa, comerciante, que ele negocia refinanciamento de dívidas, etc, etc, que ele vai começar a fazer isso, como ele fez na prefeitura com o Mata ainda. Eu me lembro que Leda Paulani, minha colega da USP, dizia que o Haddad, o Sayad, João Sayad, falecido, colega da USP também, a convidou para participar da equipe econômica na prefeitura de São Paulo, quando Marta foi prefeita, e ela disse: mas eu sou economista teórica, eu não sei gerir Marta pública. Ele, o Haddad, insistiu, eles eram muito O amigos, Sayad, o Sayad. Sayad, desculpa, Sayad. É tudo primo, é tudo primo, é Tudo daí que vem a confusão. primo, tudo primo. Por isso que deram certo, né? E a Leda diz que a salvação para ela foi, ela disse: tá bom, eu vou, mas levo comigo o Fernando Haddad, que não era conhecido na época, ele era ainda professor, acho que tinha feito só a mestrado em economia, se não me engano, com ela mesma, Isso. e depois estava fazendo, tinha feito lá, estava na ciência política, a convite lá do Departamento de Ciência Política da Não, USP. ele passou, ele é um professor concursado, né, do departamento. Eu sei disso, lá foi concursado e fazia discussões teóricas. Bom, mas ele é um homem prático também, do mundo das finanças, da gestão de comércio, etc. E ele fez uma limpeza financeira na prefeitura, deixou, na época já da Marta, com superávit. E ele repete isso nas entrevistas o tempo todo. Então, ele é um homem que é um político, mas ele sabe gerir as finanças, né? Mas ele também chamou uma pessoa que é importantíssima, que é o Gabriel Galípolo. E Agora, né? não sei se as pessoas, agora, ele já estou voltando para agora já.
O Galípolo é um jovem, parece que tem 40 anos, formado fora das escolas da ortodoxia, que é PUC São Paulo, não é economista da PUC Rio ou da GV Rio, e ele é um homem que circula no mercado, com CEO do Banco de Investimento Fator, enfim. E, ao mesmo tempo, é intelectual crítico, só acompanhar os livros que ele tem publicado com nada menos, nada mais que é o Peluso. Né? E os títulos dos livros, eu estive olhando recentemente, eu tenho um título muito interessante que se chama, não sei se você conhece, Manda Quem Pode, Obedece Quem Tem Prejuízo. Eles estão fazendo uma enorme crítica ao mundo dominado pelas finanças, né? Pela banca, chama Bazuca, né? A turma da Bazuca. Um outro livro que eles publicaram mais recentemente se chama A Escassez da Abundância. Então, quem é o Gabriel Galípolo? É um homem que conhece a lógica do mercado, mas me parece que não vai fazer uma política econômica do mercado. Ele pode conversar com o mercado, né? Trabalhar com o mercado, esse é um verbo que é usado muito, mas vai fazer uma política de responsabilidade fiscal com responsabilidade social. Essa é a chave. Agora, o que é interessante é que eles estão preocupados não só em cortar gastos, mas produzir receitas, gerar receitas. E isso está sinalizado. Então, a primeira coisa que o Haddad falou, vamos tentar fazer uma reforma tributária. Aí trouxe o API. O API, como alguém disse, ele trabalhou em governos mais à esquerda, Mantega e etc., mas hoje ele está mais próximo ao mundo do mercado financeiro. A reforma do API, eu não conheço, ele teve, acho que foi até você que o trouxe para a GV, É, um para dar aula no debate. mestrado profissional. Não, e também para o debate, eu trouxe para as duas coisas. Eu assisti o debate do API, e a reforma que ele propôs, que depois foi encampada pelo Baleia Rossi, infelizmente não foi votada, é boa, porque simplifica, desonera, não de impostos, mas a carga tributária é muito complexa, muito complicada. Enfim, não é uma reforma de justiça social, claramente. Não é uma reforma que vai fazer, que vai colocar o rico, que tem uma renda, pagando mais e o pobre pagando menos. Mas, de uma certa forma, é uma reforma importante, necessária, e que talvez possa trazer mais receitas para os cofres públicos. Então, eu acho que essa equipe econômica vai apostar não só em não gastar demais, não ser gastadora, não fazer isenções, desonerações fiscais adoidadas. Que Quer foi dizer, o que aconteceu no governo Dilma, né? que foi o que aconteceu. Infelizmente, o projeto era muito bom, desonerar para não gerar desemprego. É o pacto social-democrata, é esse. Vamos gerar emprego. Mas tinha que combinar com os russos, e esses simplesmente deram cano. Mas voltando aqui, eu acho que eles estão tentando fazer um avanço no crescimento econômico. Então, vão mexer com outro lado da equação. Não é só cortar, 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 que é uma estupidez. É uma estupidez. O teto de gasto é a coisa mais antidemocrática que se possa imaginar. Congelar gastos por 20 anos, constitucionalmente. Quer dizer, é um absurdo, tanto que não só absurdo, absurdo não, antidemocrático, como inexequível, nunca foi adotado. Então, era a famosa fake news já ali. Agora, eu acho que
É importante ter uma âncora fiscal. Felizmente, nós temos que mostrar credibilidade para os financiadores do Estado. O Estado faz, compra o tempo todo, faz endividamento, tem que ter credibilidade, vou pagar, etc. Não vou dar calote, mas é importante também aumentar as receitas. E aí, a aposta em desenvolvimento, um crescimento econômico é importante. Eles estão com clareza, Cláudio, clareza de reindustrializar, inovações tecnológicas, inclusive na área ambiental, a energia limpa é um espaço de investimento enorme, dá para crescer. Quer dizer, esse projeto positivo de crescimento econômico, aí conciliando o tema ambiental com o crescimento econômico, eles não precisam ser antagônicos, eles podem ser parceiros, né? Então, eu acho que isso é importante. E eles estão, o Lula colocou isso em um dos discursos, né? Quer dizer, a pauta de, vamos, acabar com a extrema miséria. É uma vergonha esse país ter o povo na rua como está hoje. Eu tenho vergonha, me sinto mal, não sou indignada, mas o sentimento de um mal-estar terrível ver esses concidadãos nesse estado. Então, parece que até o mercado, alguém falou, não, nós também estamos de acordo, temos que dar migalhas, não é possível tirar tanto, né? Estamos de acordo, mas não posso dizer demais, demais não. Vamos manter o nosso aqui. Então, esse papel, um líder como Lula, um líder social-democrata como Lula, é capaz de fazer essa conciliação. Aliás, foi a aposta vitoriosa durante 30 anos da social-democracia europeia. Né? Vamos tirar um pouco dos miliardários, bilionários, vamos fazer, tirar um pouco, né? Demais, é uma excrescência. Aliás, todos os privilegiados falam, não, privilégio sim, mas os exorbitantes não. Isso não é Pouquinho privilégio. de privilégio só. É privilégio, não. Que eles não chamam, obviamente, eu que estou chamando de privilégio. Eles chamam de benefícios legítimos, etc. Só os Meritocracia. democracia, é só conversar com o pessoal do judiciário. Só, É que tem a meritocracia e tem a meritocracia hereditária também, né? né? É hereditário, claro. Até no futebol, estava vendo o filho do Tite lá, Isso. já lá para acompanhar, o neto também. Eu falei, nossa, o nepotismo hereditário já está aí também. É, e vai graçando, né? Vai se espalhando esse negócio, né? Agora, ainda não foi indicada uma boa parte, né, dessa equipe econômica, né? Ainda faltam não só membros do próprio Ministério da Fazenda, o próprio Haddad já foi enfático quanto a isso, me avaliem quando eu indicar toda a equipe, não vão avaliando aí aos poucos, né? Acho que o nome do API é um nome que evidentemente provocou menos preocupação nesses agentes de mercado. Né, o nome do Galípolo, né, sobretudo depois que ficou claro que ele trabalha com o Beluso, acho que deixou muita gente em pânico, né, apesar de ser um operador do mercado financeiro. Né, é só de falar do Beluso para o pessoal que o pessoal realmente apavora. Então, acho que desse ponto de vista a coisa foi muito complicada. Mas tem ainda também o Ministério do Planejamento, né, que precisa ser montado, né, e tem quem reclame, que fala: cadê o dedo do Alckmin, né, na formação desse governo? Parece que ainda, pelo menos nessa área econômica, aparentemente não tem nada, né, de dedo do Alckmin. É. A outra incógnita é a questão da Tebet, desenvolvimento social, Bolsa Família, né? Esse é um imbróglio que eu tenho, olha, eu não sei te dizer o que eu acho claramente disso. É porque a Tebet acabou virando um pouco a cara, né, do que seria a frente ampla, né? Pela posição política dela ao longo do tempo, fazia parte do movimento Muda Senado, que era assim, tinha até, digamos, uma certa afinidade com o lavajatismo, né? E de repente vai e apoia o Lula muito claramente no segundo turno, se engaja na campanha. Acho que isso é um Foi fato fundamental, importante, né? Ela não ficou assim simplesmente no apoio formal, né?
ela se engajou na campanha, acho que isso, inclusive, para ela foi positivo, ela sai muito maior do que entrou. Eu já tinha, acho que, saído maior do primeiro turno, mas entendo que essa participação muito ativa na campanha do segundo turno reforçou esse crescimento. Seria algo, no mínimo, estranho, né, que no fim disso tudo a Tebet não estivesse no governo. Agora, se ela está sendo muito, digamos, intransigente no sentido de exigir aquele ministério, isso torna tudo mais complicado, né? Isso é realmente uma dificuldade. Aí vamos esperar para ver o que vai acontecer, né? Em relação ao fato de dizer que esse ministério é muito dá muita base eleitoral, eu não sei. Você vê que os ministros anteriores não tinham grande visibilidade, né? Patrusana Anias, por exemplo, né? Depois Tereza Campeiro, são bons, são a Tereza sempre com uma marcada como uma técnica muito competente, trouxe um pessoal técnico que deu muita eficiência lá para as políticas em geral do Ministério, né? Mas não é uma figura com veleidades eleitorais, né? Agora, como é que você vê, né, a ausência da Tebet como em relação ao que ela poderia talvez proporcionar de entrada nas regiões, de entrada desse governo, né, nas regiões onde ele sofre mais resistência? Eu estou pensando basicamente aqui no Centro-Oeste, né? Está falando de uma senadora por Goiás, por Mato Grosso do Sul, não, Goiás, Mato Grosso do Sul. É que eu pensei em Goiás e de você que é de Goiás, né? Mas Mato Grosso do Sul, né? Enfim. Foi vice-governadora do estado, o pai foi governador do estado, foi também senador. Ela própria, durante a campanha, me lembro bem que num dos debates ela se refere a ela própria dizendo nós do agronegócio, ou seja, tanto que o nome dela era imaginado inicialmente para o Ministério da Agricultura, né? E ela não quer de jeito nenhum, eu não sei por quê. Talvez justamente porque seja óbvio demais, né? Aí, vamos dizer, aí ela já tem uma certa base, embora eu acho que ela poderia ter um papel importante, né? Você Mas não eu enxerga acho que. que ela não é consensual no agronegócio. Ah, isso não deve ser. Ela não representa, talvez, o segmento majoritário e dominante. Tá certo? Então, essa é a impressão que eu tenho, mas é só mais ou menos intuitivo. Não sei se é essa a questão. Ela não quer de jeito nenhum a agricultura, e ela nas entrevistas ela reprisava muito. Eu sou do agronegócio que não depreda o meio ambiente, Não etc. desmata, né? Que não desmata, que não apoia grileiros, etc. Então, ela falava isso muito. Sim, verdade. Esses devem ser punidos, eles não são agricultores, eles são criminosos, etc, etc. Mas também para um governo desse não dá para trazer alguém com esse perfil, né? Seria o fim da picada, né? Eu fiz a picada, mas eu não sei se isso. Ah, porque ela não quer, nós estamos elucubrando porque ela não. Ela se recusa à agricultura, entendeu? É nesse sentido que eu acho que. Enfim, é uma mera. Pode. Mas você acha que tem, como esse governo recuperar um pouco de terreno nessa região do país, nesse cinturão do agronegócio? Não sei, não sei. Talvez o Lula fazia muito negócio. Você vê, o Rodrigues, como é que foi o ministro da Agricultura do primeiro governo O Lula? Roberto É o Rodrigues. Roberto Rodrigues. Ele tem muita ligação com o Biagi, não é? Tem, o Neto, o Biagi, parece que ele tem ligação com algumas pessoas do agronegócio, Grandes mas produtores. grandes produtores, mas um tipo, porque tem esse agronegócio. Não sei, viu, Cláudio? Eu não sei te responder essa pergunta, não. É um desafio para ver como ele vai Eu enfrentar. perguntei para você porque você é de Goiás, entendeu? Ai, mas olha, eu estou por fora da política de lá, só deixei. O bolsonarismo lá é Isso tem a ver mesmo com agro? Você vê alguma outra explicação? Eu acho que tem a ver. Porque o conservadorismo é muito grande. E eu acho que a ausência de alternativas é até.
de atividades profissionais que não estejam ligadas com o agro, porque não é só a atividade agrícola que não pega muita gente, mas é todos os serviços que dependem dessa atividade. Então, eu acho que a mentalidade é muito marcada por esse mundo rural, da música sertaneja, sabe? Esse mundo do atraso em termos de modernidade. Embora o agronegócio brasileiro seja tremendamente modernizado, né? Pelo menos esse Mas do grande ponto de vista agronegócio. tecnológico apenas, do ponto de vista tecnológico, mas em termos mentalidade, de relações, são as relações sociais mais atrasadas, a hierarquia. Você vê isso até na convivência urbana. As pessoas, é aquele pessoal que acha que quem anda a pé não é gente. O trânsito passa, assim, eu já tive experiências terríveis de estar andando com as minhas filhas ainda pequenas, passando numa rua, e veio uma dame lá, uma perua com um carrão daqueles, e faz assim, sai de cima, sai de baixo, quer dizer, é aquela coisa, sabe, que não tem uma cidade. Eu acho que deve ter bolsões, sim, já teve prefeituras do PT, em Goiânia, em outras regiões, mas é a mentalidade do interior de São Paulo também, Sim. Araçatuba. É uma mentalidade E que não é só da área rural, plasma os centros urbanos desse centros interior, né? urbanos, sim, a população que vive de serviços em torno do mundo Entendi. agrário, do agronegócio, Sim. né? Então, eu acho que essa mentalidade, valores democráticos ali são muito, muito frágeis. Eu até gostaria de entender por que uma região, uma cidade como Araraquara teve o Edinho como prefeito. Talvez seja o impacto da Unesp lá. Sim, foi a Mas eu não universidade, sei né? da Universidade Como Unesp. você tinha do lado, né, em São Carlos também, o efeito da Pois é, Universidade mas em São Federal, né? Carlos não teve gestões de esquerda. Teve, não, São Carlos teve também. Por isso que eu estou Teve. pensando no caso de São Carlos. Talvez a Ah, tá. universidade, né, tenha um efeito, embora, por exemplo, Piracicaba, né, que é uma cidade onde tem a grande escola de agricultura, já é o contrário, né? Ao Você nunca contrário, teve isso. é isso. Daí o mundo rural, o conservadorismo rural pega muito. E se faz Já não é mais presente, inclusive, na própria universidade. a própria universidade. Então, isso, eu acho que esse é um ponto que talvez seja difícil. Por isso que eu acho, eu queria até colocar uma outra questão, é que eu acho que um dos desafios desse governo Lula, não só esses, de lidar com as forças políticas e as suas contradições, mas uma tarefa que me parece importante é um desenvolvimento de valores democráticos e até tentando assumir na esfera, não só da cultura, que é importante, as chamadas centros de cultura, etc., mas no sistema educacional. Eu acho que não dá para pensar escolas apenas como formadoras de mão de obra profissional. A escola tem esse papel civilizatório, que nós já vimos desde Rousseau, né? Quer dizer, a cidadania política, valores republicanos e democráticos, é preciso pensar as escolas como espaços. Quer dizer, esse pessoal do Bolsonaro, quando criou as escolas eles tinham clareza disso, né? Eu estou vendo agora apavorada o cara do Paraná vindo para São Paulo, vai criar Está um falando do cross secretário de educação, né? de educação, o cara do Paraná, Feder, né? Se Feder. não me engano, Feder, que está vindo para São Paulo com o Tarcísio para criar escolas, não só privatizar, mas criar escolas. Ele está propondo voucher, aquele projeto antigo e resultados pífios, e as escolas militares. Então, eu acho que o governo federal,
de esquerda, o lado democrático de esquerda do governo federal, deve ter uma tarefa importante na formação de novos valores democráticos, que começam na escola. Né? Essa é uma tarefa que tem a ver com isso que você falou. Quer dizer, o Lula tem possibilidade de mudar no Centro-Oeste? Eu vejo que é muito difícil. Aí, por razões sociológicas mesmo, não é só político-institucionais, é uma tarefa de gerações. Sim. Muito bem. Maria Rita, muito obrigado pela conversa, Obrigada a né? você, Quero Cláudio. agradecer você ter topado, sua disponibilidade. Eu vou te devolver agora a palavra, tanto para você, claro, fazer as suas amarrações finais, mas também se tiver algum ponto que porventura a gente tenha deixado passar, para você poder tratar dele, por favor. Bom, eu quero agradecer a você essa oportunidade de estar falando e com ela, a terra refletindo junto com você várias coisas que você trouxe, me incitaram aí para pensar mais. E eu só queria dizer, primeira coisa, eu estou com muita esperança de, claro, do que nós vivemos, o que está aparecendo já dá esperança. Mas é reforçar essa esperança e a ideia de que os desafios são muito grandes. Eu acho que a gente tem que ter clareza de que política é o domínio do possível e não do desejável, né? O desejável é a referência, mas a política é o do possível. Dá para fazer tudo o que a gente gostaria agora, mas ele é para julgarmos está acontecendo, mas sempre pensamos que é possível. Quando a gente fala Lula é um conciliador, conciliar é trabalhar com as possibilidades, né? E, então, eu acho que a minha expectativa é que a gente possa ter um país certamente será melhor do que o que nós vivemos até agora. E agradecer e reforçar para que todos possam, aqueles nas suas devidas possibilidades, contribuir para essa construção. Obrigada, Cláudio. Eu que te É uma agradeço. fala de professora já saindo da tarefa, né? Essa fala de professora, Imagina. final de carreira. Muito bem. Maria Rita, brigadíssimo de novo por ter topado a conversa. Foi um prazer, foi muito legal. Bem, Obrigada. Obrigada. e aí, além de eu, claro, agradecer a Maria Rita, eu quero, como sempre faço aqui, agradecer a todas as pessoas que têm acompanhado o trabalho no canal do YouTube, tem acompanhado também nos podcasts, eu digo nos podcasts porque está aí em mais de 20 plataformas diferentes de agregadores de podcast, e claro, reforçar ainda mais o agradecimento a todas e a todos que têm ajudado o canal por meio dos diversos instrumentos que estão disponíveis para isso, né? Pode ser lá aquela contribuição pontual, no botãozinho Valeu Demais, que está disponível no YouTube, pode ser também se tornando membro do clube dos canais do YouTube, pode ser ainda, né, para quem preferir, fazendo uma assinatura simbólica no site do benfeitoria.com, que é um site de financiamento coletivo, ou ainda até para os mais práticos, digamos assim, fazendo uma transferência via Pix. Tem gente que tem feito transferência via Pix para o canal para apoiar o projeto. E aí eu deixo aqui registrada a chave Pix do canal, que é também o e-mail para contato, para quem quiser, porventura, entrar aqui em contato comigo e, enfim, mandar sugestões, críticas, o que quiser, né, por meio desse e-mail. Então, a chave Pix do canal, e-mail para contato é contato@foradapoliticanaohasalvacao.info. Repetindo, contato@foradapoliticanaohasalvacao.info. Então, bem, de tudo isso, eu termino e a gente ainda tem um programa esse ano. E me despeço. Até a próxima.
Fora da política, não há salvação. Um canal e podcast para discutir política. Produzido por mim, o cientista político Cláudio Couto.